tarde, boa noite. Trazer esse Option File novo aí pra vocês. E vou ser bem breve, pra não demorar muito no vídeo. Vou mostrar como tá, como veio no caso, e como vai ficar com o Option File. Vou aqui em jogadores, vou ver aqui as ligas, vou mudar as logo do time também. Esse é o Option File. Vai vir os padrões atualizados. As logos aqui atualizadas do Chelsea, do Everton, Liverpool, Manchester City, vários times aqui também. A Inter de Milão. Olha o que fizeram com a nossa Inter de Milão. Vai vir também atualizado os padrão da Inter e do Milan. Beleza? Vai vir mudando isso aí também. Esse Option File. E a Liga Espanhola também. Apesar que na Liga Espanhola só tem muita coisa não. Muito difícil alguém jogar na Liga Espanhola sem ser com o Real Madrid e com o Barcelona. Aí pronto, vai vir atualizado o padrão do Real. E também. O que, meu Deus? Acho que o Grêmio. Será? Só se vir atualização padrão novo. E tem aqui também, ó. Os clássicos. Os famosos Legend, no caso, né? E aqui vocês podem ver que tá com emblema errado, nome errado. Os nomes dos jogadores tá tudo errado, ó. Aí vão vir ajeitado nesse pé. Não tem muita coisa pra falar, não. As competições também. Mudou as competições. Aí, essa daqui é a skin atual que veio direto do PES. E ainda vou mostrar acho que vai vir, é como vai ficar. Por uma atualização. Copa do Brasil. Meu Deus. Pronto, é isso aí. Agora eu vou mostrar como é que vai ficar. Beleza? Veja, aqui eu vou deixar esse link aqui. Que é o link para você estar baixando. O arquivo é esse aqui. Vai vir 859 MB. Aí vocês vão estar baixando esse arquivo. Que é o arquivo que vai estar lá para você estar fazendo o BO, beleza? Rapaziada, o Option File está aqui. Como vocês podem ver, eu vou extrair. Extrair agora, cabaço, para vocês verem aí. Eu vou estar deixando esse link aí, desse Option File na descrição do vídeo, beleza? Pra vocês estar podendo usar ele. Então, vou pegar ele. Aqui embaixo. Tem essa parte da save. Vocês vão entrar nessa parte save, vão copiar tudinho. Clique em um e aperta Ctrl A e Ctrl C. Copiou, beleza? Ou vocês apertam com o botão direito e copiar. Vocês vêm aqui em documento. Procura com o nome. Aí procura aqui, ó. PES21. Vai nesses números todinho aqui. Dali save. Vem aqui, apaga esse editor. Dá um delete e cola tudo aqui. Tá passando ali, ó. Calma que não é coronavírus não. Aí, vocês devem substituir. Pronto. Agora eu vou abrir o jogo de novo. E vou mostrar a vocês como é que tá, beleza? Pronto, aqui no PES. Agora eu vou mostrar lá o que mudou, beleza? Já mudou aqui, ó. Bem, ó, os padrão, os tudo aqui mudou. Ó. Que delícia! Então, vamos. Como é que veio? Agora pegou, vai.
Talvez isso. Tudo aqui, ó. Ficar tudo pro padrão. O Everton. Richarlison, Richarlison. Joga de novo. O Liverpool aqui. Acho que o Liverpool já tinha. Não me engano, mas tá aí. Tem. Aqui também, ó, a Championship. Todas aqui. Aqui, ó. Eu tava querendo dizer aqui, ó. A Inter. Pode ver que mudou, foi tudo. Voltou ao normal. Tá ligado, não? Pronto. A Inter. O Milan. Tá vendo, rapaziada? Esse aí foi bom. Chegou outras ligas também, ó. Bundesliga. O Borussia. Esse cara aqui, ó, é demais, mano. É tanto que eu sou inspirado neles. Marco. Opa! Essa face aí. Tá errada, hein? Erradíssima. Foi a de asa, né? Oxi, tá maluco. Tem a Bundesliga. Chegou isso aqui também que não tinha. Brasileirão completão. E meu sonho é padrão novo do esporte. Me tá com padrão novo, né? Eita, é doido. Padrão demais, mano. Vamos ver lá o Legend logo. Aqui, ó. Que delícia. Jurex Park. Esse eu não sei quem é. Beckham. Esse cara joga demais. Escoche. Figo. Oxe, tu é doido. Esse cara aí fazia muito gol. Jogava demais também. Jogava demais também. Tudo que tá aqui é lenda, né? Lenda é lenda, né? Isto é dois cara aí, era um chute, era um. Cada chute era gol. Aqui também jogava muito. Mas rapaziada, é isso aí. Tem aqui outro pack, ó. Deco. As faces tá tudo ajeitadinha, na moral aí. Como vocês podem ver. Beleza, rapaziada? Não tem muito o que falar. É isso aí. Esse é o pet novo aí, para PC, lembrando que é para PC. Beleza? E é isso aí. Até a próxima, rapaziada. Valeu. Falou.